Já passou uma noite desde que largámos de Saint-Malo, no norte de França, e Tiago, um dos participantes na regata, tem a primeira experiência ao leme, ajudado por um marinheiro. As pontarias eram ali assim. Se quer rolar assim. Portanto, se ele vier para cá, tens que rolar o leme para cá. E se ele for para aquele lado, manda para a bomborda. E tens que vir para lá os graus. Leve, não é preciso muita coisa, basta ser 2, 3 graus, só quando ele foge muito é que é preciso dar mais graus. Nos próximos dias, Tiago e todos os restantes 19 participantes a bordo do Santa Maria Manuela vão ter de passar pelo leme do navio, mas também por outras funções. Foram divididos em 3 grupos, cada um correspondendo a 1 quarto. Assim se chamam os turnos de trabalho no mar. A bordo seguem portugueses, mas também um grupo de franceses reservistas da Marinha, para além de um norueguês, um sul-africano e uma ucraniana. O objetivo é proporcionar aquilo que será para muitos deles a primeira experiência de treino de mar. Actually, from the western part of Ukraine, where we have no water, no sea, no lake, no rivers. But from my childhood, I was really very into this water. I just love it. And the first time I came to see the sea, actually, and I just fell in love with it when I was, I guess, something 7 years old or something. And that was my first time to see not at all ships, but some yachts, and I really liked them. And I had some kind of crush on that. Por enquanto, navegamos ainda a motor, mas os marinheiros preparam já os gaff tops, as velas superiores, para serem içadas amanhã. O sol ainda não tinha nascido há muito quando começamos o processo de içar as velas. Duas das que compõem o grupo da proa são as primeiras a ser içadas. No convés, o comandante vai dando instruções a par e passo. É um trabalho de equipa que exige coordenação, uma dança constante de pessoas e cabos. Francisco, de 16 anos, é quem vai ao leme durante a operação. É espetacular. Espetacular. Agora vamos com o rumo 240. Agora está por acaso aí direito. Não está a mexer muito. Estamos quase a iniciar a corrida também. Vamos bem. Mas nem tudo corre bem. O vento sopra forte e, durante os trabalhos, um dos cabos de uma das velas desprende-se e um marinheiro é obrigado a subir para o voltar a ligar ao pano. Ao largo, avistamos agora um dos veleiros da regata. Na casa de navegação, o comandante estabelece contacto. Alô, Alexander Farnkombolt, Santa Maria Manuela. Santa Maria Manuela.
Yes, next picture for you from you too. Very, very nice ship with full sails. Okay, to wish you a good voyage and good race. All the best for you. You are passing beautiful. Thank you very much. Everybody is taking photos of your picture. Very nice picture. Thank you for giving me a little bit of room. Thanks. Okay. Bye-bye. And see you in this one. O Alexander Van Humboldt II é um navio alemão mais recente e mais rápido. Por isso, não há de demorar muito até que Tiago Pires, que está neste momento de vigiar a proa, o comece a perder de vista. Os dois primeiros dias no mar são os mais difíceis e, para muitos, como Tiago, não é fácil lidar com o enjoo provocado pelo balançar do voleiro. A agitação é um bocado demasiado pronto. É mais do que eu estava a pensar e dá mesmo um certo enjoo. Mas passa-se bem, demora só 2 dias o enjoo. Agora estamos habituados a este movimento, portanto já não enjoa. O movimento do voleiro embala a escrita. Sentado à proa, no enfiamento do grupês, o vento e o frio são os únicos inimigos, porque o que está à nossa frente compensa largamente, um azul de perder de vista. Entramos agora na casa de navegação. Aqui, os participantes da regata aprendem as várias facetas do que significa navegar no mar. Ensino-lhes a trabalharem um pouco o radar, como é que se calcula a distância que o navio passa, como é que se calcula o azimuth em que ele passa de nós. Ensino-lhes a calcular o vento verdadeiro através do vento aparente. Tenho-lhes ensinado a calcular a hora do pôr do sol, a hora do nascer do sol e, claro, todas as dúvidas que lhes levantem em que eu posso ajudar. E agir perceber que onde é que andamos, por onde é que andamos, e agir o saber que pensamos que estamos a andar muito devagar, mas quando vamos a ver no mapa andamos imenso. E é espetacular essa sessão. I had some diary and I was writing down what I learned, and I guess on the third day I just read some what I wrote, and I said, oh, okay, it's my third day on board and I already know how to calculate our position, how to calculate estimate position, what to do with the helm, and how to calculate the sunrise sunset. I'm so cool, you know. O trabalho de aprendizagem prossegue muitas vezes nas horas livres, com os mais experientes a ensinar aqueles que estão pela primeira vez no mar. É um ritual que se repete todos os dias. À hora do nascer do sol, a bandeira nacional é hasteada à popa. Mas esta manhã, os rapazes têm outra tarefa. Direita faz uma, faz outra igual, duas. E esta, dois, passa por cima. Se estares aqui, se desmancha. Eu
eles tiveram de ensinar nós, essencialmente, e como é que se fazia os pandelhos, que é enrolar os cabos para ficarem arrumados. Todos têm de passar pelas várias tarefas a bordo e isso implica também ajuda na cozinha, se for necessário. Navegamos agora mais próximos da costa e o vento não nos ajuda. O comandante é obrigado a virar as velas de bordo e fazer uma manobra estratégica. Tive mesmo que virar em roda, portanto, ir novamente para o noroeste, porque o vento estava sudoeste e, portanto, nós só podíamos ter uma proa, um rumo de sueste, que nos iria atirar para cima das Astúrias, da costa norte de Espanha, não é? De modo que houve necessidade imperiosa de nos afastarmos de terra e de ganhar ao oeste, portanto, mar largo, novamente. Mais ce que je trouve très intéressant, c'est l'aspect tactique et technique. Comment différents bateaux vont réussir à sortir leur épingle du jeu, à arriver premier avec un certain type de voile ou à se défendre. A calma noturna é quebrada por uma agitação súbita. O vento sopra forte e danificou um dos cabos. Mathieu, um dos franceses, ajuda o marinheiro de serviço a resolver o problema. Deixa vir, Mathieu. Foi uma escota do gabo top do lado deste bordo que se soltou. Foi prender a escota e foi ali assim um cabo que se chama a carregadeira da pena, ali assim mais à ré, que também partiu. E nós tivemos que o emendar e botá-lo no sítio. Está instável, o vento não tem um quadrante certo, tanto está de um lado como está do outro e isso faz com que as velas não se seguem, por isso é que acontecem estes acidentes. Enquanto isso, Yulia está ao leme e esta madrugada a tarefa não está fácil. It's pretty much hard because it can go within few seconds and it can change for few degrees and it's very fast. You're having a lot of wind? Yeah, and the wind is changing and I think there is some currents under the boat, so it's pretty hard to control it. A bordo a vida decorre 24 sobre 24 horas e muitas vezes o corpo queixa-se dos horários. O meu primeiro quarto é das 4 da manhã às 8, portanto é um bocado puxado. São 2 horas de noite, 2 horas de dia, o tempo não passa e é um bocado difícil para acordar e é frio. São agora 8 da manhã, subimos ao convés para iniciar o nosso quarto e encontramos Mátio, que está prestes a sair, encharcado ao leme. Yeah, it's been very hard to steer in the right direction. The rain is not helping either. It just makes my life hell, basically. I'm about to leave as soon as possible to get dry. Está complicado hoje, o mar está bravo, muito vento. Está difícil. E estou de vigia à proa. Quem está de vigia tem que vigiar, não é? Em termos visuais, a aproximação de qualquer perigo, barco, navio, embarcação, não é? Boias, qualquer coisa que venha no sentido do nosso barco. A manhã está chuvosa e o mar mais agitado do que nos dias anteriores. As vagas são de 3 metros, o que para os mais inexperientes já é suficiente para impor algum respeito. Mas não chega para assustar o mestre do navio, ele que já passou por 4 naufrágios. Neste caso é tempo marinheiro, porque este tempo também faz bem. Porque se é tempo bom, é o mar de senhoras, também não é bom. Este tempo é mesmo mar de marinheiro. Está bom. Uma chuvinha, uma vagazinha, um ventinho, é mesmo a marinheiro.
No meio do mau tempo, somos obrigados a fazer uma nova manobra de virar em roda para nos posicionarmos no rumo certo para Lisboa. Estivemos a mudar de bordo, portanto, no câmbio das belas. Portanto, íamos a receber vento por Amura de bom bordo, neste caso vamos a receber o vento por Amura de estuardo. É nestes dias mais agitados que a vida no interior se torna mais difícil. Andar pelos corredores pode ser muitas vezes um desafio à nossa capacidade de equilíbrio. E mesmo as tarefas mais banais do dia-a-dia podem exigir uma ginástica imaginativa. Tomar banho é uma aventura. Comer é um terror, porque os pratos viram-se, a sopa tomba para o lado. Quando vamos com o tabuleiro temos que ir equilibrados. As coisas simples aqui tornam-se todas um bocado complicadas, não é? Porque andamos sempre a ter que nos equilibrar e fazer as coisas também. Mas é também o que esta experiência tem de diferente que atrai muitas das pessoas. Maria de Lourdes, reformada, vai na terceira viagem do género. Não se imagina a fazer um cruzeiro. Não me vejo entrar num daqueles barcos que são um shopping center a andar na água. Aquilo tem tudo e mais alguma coisa. Não dá, para mim na realidade não dá. Prefiro isto, é muito mais simples. Uma pessoa foge ao supermercado, foge a tudo e mais alguma coisa, à vida caseira. E ali a gente vai ver as montras, vai beber um copo. Aqui é diferente. À tarde a chuva dá uma trégua. O sol aparece tímido, quase tão tímido como o vento, que agora nos conduz vagarosamente pelo mar. Mas passamos finalmente Finisterra. Amanhã, se tudo correr bem, já estaremos a chegar à costa portuguesa. Aqui em cima estou no topo do mundo. Bem, não será propriamente o topo do mundo, mas para mim, neste preciso momento, é. Suspenso a mais de 30 metros de altura acima do convés, de repente o navio parece muito mais pequeno lá embaixo, e o mar, por incrível que possa parecer, ainda maior. Protegidos por um arnês, um a um somos autorizados a subir em enxárcia a escada de cabos e tiras metálicas que conduz ao topo. Enquanto isso, há um som familiar que chega da cozinha. Eu chego à cozinha, lanço fogão e a seguir eu ligo o rádio. É a estação que se ceder, estamos muito afastados, há muitas milhas de terra, vai para CD. Está por aqui desse toque inglês, espanhol, português, estou sempre a acompanhar as notícias. Do vez, numa manhã falo o quê? Nem meia hora falo para o Fernando. Ele sabe o que tem a fazer, o que faz falta vai buscar. Sano, o cozinheiro, já trabalha há muitos anos no mar, mas mesmo assim não se livra de surpresas em dias de maior agitação. Uma panela por aqui, ainda ontem, a panela por aqui, quando o navio adornava a bombordo a estibordo, punha fora. Tive que usar esta panela por aqui, que é mais ou menos como esta leva, para se afastar, não é? Mas a calma que se vive a bordo seria subitamente quebrada depois do almoço.
O som estridente do alarme geral de emergência rapidamente se espalha por todo o navio. Agarramos no colete de salvação e dividimos-nos em dois grupos. O comandante verifica rapidamente se todos estão no convés. Thomas Kepler. Ok. E há um oficial. O chefe de quarto de máquinas que, se for dada a ordem de abandono, se for dada. Mas seja uma situação de emergência, não sabe o que é que se vai passar. Se entendem que o navio deve ser abandonado, ele é que nos conduz. Já estávamos avisados, trata-se de um simulacro. Aproveitamos para rever os procedimentos de segurança. O que fazer em caso de man overboard? Imagine. First thing, shout. Loud and clear. Man overboard, port of starboard. Second, pick up a boy. The first boy you find. Never mind, there is a rope in that boy. Never mind with the rope. Because boys have to make a signal in the sea. It's not to save the person. It's easier for officer on watch to see a red boy, orange boy, than to see a head. Por onde quer que andemos, a câmara de Herbert segue todos os movimentos a bordo. Há mais de 30 anos que o fotógrafo alemão, um antigo professor de química apaixonado pelo mar, praticamente não falha uma regata. E sabe quão importante foi, desde cedo, juntar jovens de várias nacionalidades nas tripulações. And we tried to have so many Europeans together on a ship, you know. Don't forget, the first race was in 56. It was Europe, not to compare with today. Everybody was an enemy of everybody. And so we tried to bring young people together to become friends. We were the first who integrated Russians and Polish ships. We mixed crews from the beginning, and I think we succeeded. O sol que se faz sentir ao final do dia é familiar e não engana. Estamos já há algum tempo ao largo de Portugal. Os olhos ainda estão meio confusos com a luz do dia. Acabamos de acordar e, por isso, quando subimos ao convés e avistamos terra depois de vários dias rodeados por mar, à primeira vista pode parecer-nos uma rasteira dos nossos olhos. Mas não é uma ilusão. Tínhamos agora convergido mais em direção da costa. O fim da regata está próximo. Na casa de navegação, as atenções centram-se agora no monitor que indica a nossa posição. Tínhamos acabado de cruzar a meta. At 18 hours, 08 minutes, 46 seconds universal time. I repeat, 18 hours, 08 minutes, 46 seconds universal time. Over. Santa Maria Manuela, this is Race Control. Good evening, Captain. Congratulations. That was a good race. We've copied your finishing time as 1808460 on the 15th of July. Yes, sir. Affirmative. That's correct. Over. O próximo passo é arriar as velas, mas eis que, sem aviso, o vento aumenta de intensidade. A giba, a vela da proa, não resiste e rasga-se num dos punhos. Envolve-se numa dança frenética com o vento, o que dificulta o trabalho dos marinheiros. Guinei um pouco para desventar o velacho, precisamente porque ia muito cheio à popa. E nessa altura fui surpreendido com rajadas de vento absolutamente inesperadas na hora dos 35, 40 nós. O navio orçou repentinamente
isto é, com muito pouco leme para o lado do vento, o navio foi com a proa completamente para o, tentar ir com a proa completamente para o vento. E pronto, e foi na altura que se danificou o punho da escota da giga com uma rajada, com um sacão de vento, deu, portanto o pano deu um sacão e partiu o punho. Mas o restante processo decorre sem problemas, com a ajuda de toda a equipa. A noite já caiu, vamos agora em direção à Baía de Cascais, onde vamos fondear. À medida que vamos reduzindo a velocidade, o voo de uma gaivota acompanha-nos sorrateiramente a bom bordo, como que nos escoltando até ao destino. Manhã cedo, já os marinheiros trabalham para dobrar a vela que ficou danificada no dia anterior. Não vencemos a regata até Lisboa, mas ficámos num honroso 8º lugar na nossa classe. E mais importante do que isso, a viagem serviu o objetivo principal de aprendizagem. Foi uma viagem com ventos de feição, com algumas manobras, o que foi bom para os instrumentos participarem e se aperceberem que a navegação à vela, que é condicionada pelas condições de tempo e pelo vento, e com alguma mudança de panos, de velas, em função da mareação em que seguíamos. De maneira que foi o fim da nossa regata. Into a blizzard night, with my warm head humming like the old street light. In my mind was working with a vibrant scene. In my mind was working with a vibrant scene. I put my cold feet to a firelit room. I was 4 pints deep before I did resume. In my mind was working with a vibrant scene. Yes, my mind was working with a vibrant scene. To the street I went with music in my ears. The snow was still blowing, I was going light years. In my mind was working with a vibrant scene. In my mind was working with a vibrant scene. How the sparkle life in me it was infused. In my mind was working with a vibrant scene. In my mind was working with a vibrant scene.
O dia em Lisboa começa cedo. Há que preparar o voleiro para as visitas nos próximos dias. E quer se queira, quer não, há muitas limpezas por fazer. A aventura no mar chegou ao fim, mas há outra que continua em terra. Just my fun.